Chuvas no Nordeste, olá amigos, quanta tempestade na Amazônia Centro-Oeste, Sudeste, né? E chegando ao Sul da Bahia. Nesta noite de quarta-feira, 9 de outubro, estamos acompanhando, já temos bastante chuvas pelo Sul do Goiás, ao Norte de Brasília, Minas Gerais, especialmente no leste, olha, a divisa com o Espírito Santo, e aí o nosso querido Bahia, sul da Bahia, já neste momento, 19 horas e 5 minutos, com chuvas entrando pelo sul da Bahia, próximo à Vitória da Conquista, oeste baiano. Vamos ver o deslocamento que nós temos neste momento, olha aí, as próximas 3 horas. Extremo sul da Bahia recebe chuvas boas, intensas, de Minas Gerais e do norte do Espírito Santo. Extremo sul da Bahia. Próximas 3, 4 horas, madrugada com chuvas muito boas, se Deus quiser, no extremo sul da Bahia. Também região de Vitória e da Conquista, olha, já vai receber essa hora aqui, é 9 da noite. 7, 8, 9. Ou seja, daqui a 2 horas, chegando próximo à Vitória da Conquista. E vejam o deslocamento, né? A direção vai atingir o extremo sul da Bahia, o sul da Bahia, próximo à Vitória da Conquista. Também, possivelmente, região de Guanambi e oeste baiano. Olha aí. Oeste baiano na parte sul e com direção a subir para o centro e possivelmente o norte da Oeste baiano. Nós temos também imagens do Instituto Nacional de Meteorologia nesta noite de quarta-feira. Olha só, nuvens muito altas no Amazonas, no Acre, né? Na Bolívia, no Mato Grosso, Mato Grosso Sul, entrando para São Paulo. Olha só, o sul de Goiás, nuvens muito altas também, se aproximando de Brasília. Minas Gerais, o setor norte e leste, nordeste de Minas Gerais, com nuvens muito altas, entrando para o norte do Espírito Santo, e chegará daqui a pouco no extremo sul da Bahia e sul da Bahia, próximo à Vitória da Conquista. Lembrando que essas nuvens, os tons mais escuros, vermelhos escuros, são as mais altas, cúmulo nimbus, provoca muitos raios, tempestades, tá? E granizo. Vamos dar uma olhada. Olha só. Outra imagem aqui com os raios no momento. Nordeste de Minas Gerais. Olha só. Próximo a Governador Valadares. Entrando para o Espírito Santo. E se aproximando do extremo sul da Bahia. Tempestade muito forte. Gostaria de mostrar, aproveitando, o furacão que se aproxima de Miami, nos Estados Unidos, furacão Milton, né? Então, saindo do Brasil, vamos para Estados Unidos. Infelizmente, nós temos, olha só, próximo a Miami, na Flórida, Estados Unidos, uma tempestade imensa, né? Olha só, o furacão Milton já começa a tocar terra nos Estados Unidos. E o centro dele, ó, 110 quilômetros, o vento. Imagina o que é isso, hein? Que Deus tenha misericórdia aí do povo da Flórida, Estados Unidos. O governo já mandou evacuar 110 quilômetros. É a previsão, né? Infelizmente, que Deus abençoe. Vou só mostrar aí uma curiosidade aí, o furacão Milton. No sudeste dos Estados Unidos, Flórida, região de Miami. Graças a Deus, o Brasil não tem, por enquanto, esses furacões, né? Temos outras coisas, mas os furacões não temos aqui, graças a Deus. Os furacões são mais comuns no hemisfério norte. Olha só. Então é isso. Um forte abraço a todos e até o nosso próximo encontro.